Olá, sejam bem-vindos ao Conversa de Música com Sérgio Martins. O que dizer da convidada de hoje? Ela é uma cantora de rap? Ela é uma cantora de soul? Ela é uma cantora de reggae? Ela é uma cantora de samba? Na verdade, ela é uma das artistas mais talentosas que eu ouvi nos últimos tempos. Hoje eu recebo Cíntia Luz. Muito obrigada. Olá, Cíntia. Fiquei feliz. Quem é você? Ai, gente, que loucura, né? Eu acho que eu sou uma aventureira aí da vida. E eu não tive, na verdade, escolha, né? A música foi uma coisa que aconteceu, um acontecimento na minha vida. E eu acho que agora a Cíntia é de tudo um pouco, e agora é mãe, né? Que tem esse plus aí agora que vem para abalar geral. Sim. Helena. Eu tava lendo a tua biografia, eu achei curioso. Você começou cantando em igreja. Sim, meus pais, eles eram pastores. Eram porque, né, ao longo da vida eles foram se desligando, né, fazendo outras coisas, e aí eles não exerceram mais esse papel. Então a gente não considera que eles fazem isso ainda. Mas eu cresci nesse ambiente, sempre na igreja e tal, e onde eu me identificava ali dentro era na equipe de louvor, né, nas músicas, nos instrumentos, onde eu via Deus ali dentro da igreja, né, de certa forma, o meu momento com Deus era ali. Então eu comecei a tocar instrumentos. Aí colocaram um microfone na bateria um dia, eu comecei a cantar. Aí ficaram olhando assim, cara, mas você canta bem, por que você não... Então foi uma coisa assim que nem eu sabia, sabe? E foi na igreja. E aí eu meio que... Eu falo que me descobriram, porque... Eu era só filha do pastor, ficava lá sentadinha, assistindo, e de repente eu fui me aventurando. Comecei a estudar instrumentos, né? Estudei bateria. E aí eu fui pra vida, assim. Depois daí. É curioso, né, que as igrejas evangélicas ou protestantes, né, ajudam a formar muitos dos principais músicos, né, tanto músicos de orquestra, né, como hoje, por exemplo, você tem muito mais gente cantando música negra, como é o gospel americano, por conta do que se escuta nas igrejas evangélicas, né? Sim. A minha banda é composta por músicos de formação da igreja, assim. O Joe, ele é produtor, multi-instrumentista, ele é, assim, um absurdo. Te amo, Joe. E ele é meu baterista e regente da minha banda, do meu show. E aí ele foi trazendo os meninos dele, assim. Então, o Diogo, o Dinho, todos têm essa formação na igreja. Tanto que tem músicas minhas que, às vezes, a gente tá no ensaio, a gente brinca, a gente fala, ó, agora todo mundo de mão pra cima adorando. Porque cria-se uma identidade, assim, né? Então, todo mundo já tem essa formação, a gente se entende. É massa, é uma energia diferente, eu acredito, sabe? E você cantava muito louvor, assim? Cantava. Na verdade, não fora da igreja. Assim, nunca segui uma carreira gospel, mas dentro da igreja eu tinha minha equipe, né, do louvor, então eu sempre cantava, tinha coral, às vezes eu ia pra bateria também, porque eu não aguentava. Uau. Eu sou apaixonada por instrumentos, então, mas agora eu só toco pra, na minha casa mesmo. Sim. E sabe o que eu achei interessante? Você falar que você é de São José dos Campos, e é impressionante como surgiram artistas de hip hop e de funk em São José. É, inclusive o Dalcin, que tá com a gente na Alaska, né? Ele vem de São José também. Na verdade, São José veio pra salvar toda a minha família, assim. Nós viemos de Minas, de uma cidadezinha que chama Itajubá. E eu tinha 2 anos quando a minha família pegou tudo, as malas, tudo, e a gente foi pra São José dos Campos. Aí veio minha avó, e aí veio meus tios, e veio a família toda. Então, assim, a gente saiu de uma realidade muito, assim, fazenda mesmo, sabe? Muito, assim, difícil pra tentar a vida em São José dos Campos, né? E aí meus pais sempre correram muito, assim, trabalharam como vendedor. Aí minha mãe foi estudar, a gente já era adolescente, sabe? Então São José salvou a nossa vida, assim. Eu sou muito apaixonada por essa cidade. Mas tem uma cena hip-hop, funk lá, assim, tão forte. Sabe o que que é? Quando eu residia em São José, eu ainda era muito envolvida com essas questões da igreja. Eu ainda não fazia o meu trabalho, assim, a bar, me apresentar. Então, assim, eu não tinha noção sobre cena nenhuma. Inclusive, em casa, a gente era muito limitado, porque em relação à música. Meu pai, ele só permitia que a gente escutasse música gospel. Sim.
rolava aquela opressão, assim, de, né? E aí eu fui conhecer de música depois dos 15 anos, que foi quando eu me mudei para São José do Rio Preto. Eu fiquei lá até os 19, 20 anos. Foi quando eu saí sozinha para São Paulo. Então, lá em Rio Preto, eu me formei muito como artista. Então, eu me apresentei em muitos bares, apresentei em todas as casas possíveis de show que tinha lá. Eu batia na porta e falava, faça esse som. E aí, às vezes, não ganhava nada, tava ótimo. Já era hip hop. Já. É que era uma mistura, como você disse no início. Eu sempre fui muito sedenta com a música, né? Até por eu ter perdido essa liberdade, né, de ouvir o que eu quisesse a vida toda. Então, quando eu comecei a fazer música, eu fazia de tudo um pouco. Eu costumo falar que o Rael é muito minha referência, assim, porque ele é muito isso. Ele é o hip hop puro ali, né, cultural e tal, mas é de tudo um pouco. É o samba, é o soul. Eu gosto, tipo, muito do reggae. Eu tinha banda de reggae. E eu também tive o rock and roll muito na minha vida, né? Então, tipo assim, desde Metallica, The Offspring, que é o punk também, tipo, eu sou uma mistura. Então, o rap veio junto também com esse acústico que eu gravei com o Freud, meu marido. Eu já fazia um pouco do rap, mas sem muito entender essa parada que eu fazia. E aí, a partir daí, eu fui tomando consciência mais, sabe? Tipo, do que era, assim, o hip hop, o reggae, dentro do que eram as minhas referências, assim. Foi nossa, um acontecimento. É. Você está falando de cantar em bar, assim. É. A noite é uma das melhores escolas que Eu se tem, acho. né? Me deu muita coragem, sabe? Acho que é isso. Era uma loucura, né? E você cantava de tudo na noite. Cantava de tudo, às vezes pra ninguém. E tá tudo certo. E às vezes tinha um monte de gente, mas tava todo mundo no seu rolê, né? Ninguém tava ali. E às vezes eu tocava uma música minha no meio ali, do nada, e aí a galera parava pra ouvir. Então eu ficava muito emocionada, pensava assim, gente, uma pessoa prestou atenção nessa música. Então eu comecei a me encorajar, né? Hoje, quando eu pego os grandes palcos assim, eu me sinto exatamente nesse lugar, Você sabe? testava público? Hã? Você testava o público, por exemplo? Você tinha uma música autoral, falava assim, vou ver se essa música vai ou Testava não. demais. Eu tinha várias músicas, eu nunca lancei essas músicas. Mas as minhas amigas, inclusive, elas sabem de cor. Elas iam e É. cantavam alto pra fingir que eram fãs, assim, sabe? Era massa demais, porque eram várias, eram tipo umas 10 meninas, assim. E aí eu tinha um fã-clube montado, era ótimo. É, não, porque eu tô te perguntando isso. Uma vez eu entrevistei o Michael Sullivan. O grande compositor Michael Sullivan. E o Michael era amigo do Tim Maia na época que o Tim Maia não era ninguém. E o Michael fazia parte do Renato e os Blue Caps, que era uma banda de baile. E o Michael Sullivan me Massa. contou uma vez, falou assim, Sérgio, às vezes eu botava, sei lá, cantava Primavera, cantava Azul da Cor do Só pra Mar ver quem ia para ver a cantar. reação das pessoas. Eu fazia demais isso. Inconscientemente, né? Eu não levava como uma estratégia super, porque eu tinha vergonha. E aí eu peguei, era eu e o violão. Então eu fazia o que eu queria ali. Às vezes eu emendava, tipo, um medley. Às vezes eu tava tocando ali uma música, sei lá, Rael, ou Tim Maia, ou Natiruts. Eu Sim. misturava de tudo. Aí eu usava aquelas notas pra mandar minha letra, minha rima. Às vezes eu fazia um rap, às vezes eu mandava um reggae. Então era muito legal, que às vezes a pessoa olhava e falava, que música é essa? Eu falava, é minha, eu que escrevi. É tipo, sério? Aí eu falava, olha, eu que fiz mesmo. Era massa. Você falou do Rael, você tem uma canção muito bacana com o Rael, Linda que é um demais. pagodão, né? E eu pedi isso pro Kevin. Kevin é um produtor, assim, parceiro demais, que a gente super tem uma sintonia muito grande. Falei pra ele, ele falou, tô com uma música aqui do Rael, que é do jeito que você me pediu, o beat, nananã, vamos fazer. Aí eu passei mal. Porque Rael era um artista que eu gostaria de gravar com ele há muito tempo atrás já. Sim. E aí, a hora que ele me mostrou a música, eu me emocionei, porque eu tava grávida. E aí eu falei, ah, eu vou falar da minha filha, mesmo que não tem contexto romântico, vou falar dela. E aí, todas as vezes que eu canto essa música, eu me emociono muito, assim. Ela é um pagodão mesmo, é uma mistura, né? Tem também elemento de trap, Tem, mas acho que as tem baterias. uma marcação de surdo imaginário assim que ficou no meu ouvido. É. É bem sambinha, na verdade. Fantástico. Eu amo, sou apaixonada. Aliás, beijo, Rael. Beijo, Kevin, Malibu. Amo E eu vi uma vocês. entrevista tua que eu achei muito legal,
que você fala que você não pensa só em singles, você sempre pensa em álbum. E é louco, né? Porque isso vai muito de encontro com o que está a indústria hoje, né? É. As pessoas pensam Minha sempre, ah, vou produtora lançar um ficou louca. EP, eu vou lançar um single, tal, não sei o quê. É. Eu gosto de fazer álbum porque eu gosto de renovar minhas energias, sabe? Tipo, o meu primeiro álbum, do Causa Nirvana, ele veio de um momento, assim, muito louco da minha vida. Nossa, tava acontecendo um monte de coisa. Do nada as pessoas estavam tirando foto comigo na rua e eu, gente, o que que tá acontecendo? Então, esse disco veio, assim, pra mostrar, olha, você é capaz, vai dar certo, segue seu caminho. Então, tipo, me fortaleceu. O Efeito Violeta foi um disco mais maduro, que eu trouxe uma musicalidade, um estudo a mais na voz, um instrumentistas maravilhosos, inclusive o Robinho Tavares participa desse álbum. E o Nine é o principal produtor, né, que é um produtor maravilhoso. Então, assim, aí na sequência veio um álbum de pandemia, assim, que é o Não É Só Isso. Sim. E aí eu quis botar orquestra, eu tava dramática, eu queria um negócio assim, sabe? E aí veio a Helena nesse meio tempo, assim, Helena é sua e aí filha. é minha filha. E aí ela bagunçou tudo, assim, ó. Eu não sabia mais o que que eu queria falar, eu não sabia mais que artista que eu era, eu tava vivendo imensamente aquele momento. E aí veio Ainda É Verão, de um esforço, assim, de colar pro estúdio e falar, não, é por ela mesmo que eu vou fazer, sabe? Pra que ela veja que eu estive forte, né? Tipo, acho que é mais por isso, não é nem fama, sucesso. E foi que eu tentei passar para ela. E esse álbum, todas as músicas, elas trazem uma sensação, assim, não sei se é o que as pessoas vão sentir, foi a minha intenção, uma sensação de paz, assim, né? Tipo, uma reflexão sem cobrança, uma coisa, assim, leve. E foi que me foi necessário, assim, nesse momento de gravidez. E aí o EP saiu. Eu fechei a última música, eu falei, é isso, não tem mais o que botar, não tem o que tirar, vai ser isso. E saiu, graças a Deus, com a ajuda da One RPM, graças a Deus. Sabe o que eu acho legal do Ainda é Verão? Que eu ouvi bastante hoje de manhã. Você tem as letras, você tem uma coisa. Como é que eu posso te falar? Da jovem mãe que se dá o direito de namorar. É a primeira É, uma observação. sensualidade, É, né? que tem uma canção que você fala, né? Que hoje você vai namorar, né? Que você deixou a criança, né, com Tranquilo. tranquila. Isso eu acho muito legal, porque raramente fala-se nisso. É, eu acho que hoje em dia eu tenho visto bastante mães pautarem isso de uma forma bem clara, né? Porque não tem jeito, já é encrostado, né? A galera acha que a mãe tem que ficar em casa sem fazer nada lá 24 horas cuidando do bebê e acha que isso vai ser o melhor pro bebê. E desculpa falar, acha que mãe, ser você é mãe, você não pode mais transar, né? É, não pode transar, não pode sair, não pode beber, não pode fumar, não pode fazer mais nada. Você é mãe, agora você tem que ser um ser imaculado, que entendeu? Não pode olhar pro lado. E aí, tipo, graças a Deus, eu sou casada com um artista também, então, assim, a gente se entende nesse aspecto, porque a gente tem pouco tempo livre na vida, então quando a gente tem, a gente aproveita. E a gente tem uma rede de apoio maravilhosa, tipo assim, ela tem as avós dela, ela tem as tias, as dindas. Tem a babá, tem toda a galera que ama ela aqui lá de Brasília, então a gente tá sempre muito bem assessorado. Eu me permito demais. Eu, meu tempo, eu e ele é sagrado pra gente, assim. A gente sair, curtir mesmo, voltar de ressaca, cagada, assim, ó. E é isso. Gente, eu não tenho nem meus 30 ainda, então não é porque eu sou mãe que eu vou deixar de fazer loucuras. E claro que a gente cria uma responsabilidade, né, da Sim. vida absurda. E isso já dá o direito da gente curtir, porque a gente já. Mas te dá um respiro também, né? É, exatamente. Nossa, é bom demais. Assim, às vezes minha mãe implora, ela, ai, deixa ela comigo, por favor, hoje. Aí eu falo, que é isso, mãe? Não. Aí ela, nossa, implora. Aí eu falo, tá bom. Aí a gente deixa. Eu não gosto de ficar muitos dias longe dela. Assim, o máximo que eu fiquei foi 2, 3 dias, assim. Mas às vezes precisa, né? Outra coisa que eu acho muito legal nas letras do Ainda é Verão é, para mim, uma das raras vezes em que eu pude perceber um empoderamento real,
né? Porque Exato. eu acho, por exemplo, e aí isso é uma visão minha, Uhum. tem muitas canções sobre empoderamento que descambam para vulgaridade, Entendi. né? No teu caso, você fala, tem letras que você fala abertamente de sexo, mas nunca como uma maneira vulgar, como uma maneira muito natural, assim. Tem canções que você É. descreve o ato sexual, mas nunca fica pesado. Nunca fica assim, Uhum. falando, putz, ela. Essa aqui poderia ter melhorado. E eu acho isso muito interessante. Você É. descreve o ato sexual como um ato de amor, não como um ato de pura sacanagem. Embora. É porque para mim, independente, até quando é sacanagem, eu acho que o sexo ele é um ato de amor, porque ele é uma conexão, de certa forma. Sim. Claro que tem sexo por sexo, eu não tô nem generalizando isso. Mas é o que eu descrevo nas músicas é a sensação que me traz e não expressivamente o ato que está acontecendo. Às vezes o vulgar é necessário também, às vezes é a estética que a pessoa usa para mostrar ali o que ela está querendo dizer. Mas eu sempre escrevi de forma contexto poético, sabe? Sim. Ai, nossa, aquela coisa do Shakespeare, assim. Eu Sim. sempre fui muito romântica. Uma pessoa assim, ah, eu gosto de filmes de época. Então, assim, as minhas músicas não vai ter como eu falar uma coisa assim, muito explícita, muito pá. Sim. Porque eu não tenho isso na minha vida, na minha Aham. persona. Apesar de ser assim, entre quatro paredes. Então, pra mim, tá tudo bem não conseguir falar dessa forma, ou não optar, ou não querer falar de uma forma muito agressiva, né? Tipo, ali muito, como fala, explícita. Porque eu gosto de falar da sensação. Por exemplo, eu fiz uma música agora com o Nave e eu descrevi um dia que eu saí para curtir com meu marido. E eu descrevi tudo o que aconteceu, só Sei. que sem falar o que aconteceu. Falei do olhar dele pra mim, que sensação que eu tive. E aí eu canto assim: seu olhar me pede pra fazer amor, banho na jacuzzi você me chamou. Tirando a camisa, já sinto o calor. Você tem o dom de me deixar tão louca. A gente se encontra pra zoar na rua. Striptease, back, muito som e curvas. Quando a noite cai, eu e você e a chuva. Me molhando toda, me sentindo sua. Então, tipo, eu descrevi todo esse momento maluco que a gente viveu. Só que eu. Entendeu? Eu acho que é esse minha linguagem, assim, mais romântica, sabe? Sim. Até na sacanagem. Só faz sacanagem sendo romântica, gente. Desculpa, sou assim. Agora, eu sei que essa pergunta é super clichê, mas você é uma menina branca e Sim. você é uma mulher que faz hip hop no meio em que, Sim. né, assim, não vou falar que é um meio preconceituoso ou misógino, mas é para Mas você é um é. desafio a mais se destacar no hip hop. Eu acho que no início eu tava um pouco assustada com isso e me surpreendi, porque eu acho que agora muito se fala sobre o respeito com a mulher, né? Graças a Deus. Então, de muito se falar, o público mesmo cobra isso de todo mundo. Então, os caras, eles estão se Sim. ligando, eles estão assim de olho aberto. Eu cheguei também numa situação que me complica falar disso. Por exemplo, eu cheguei e me apaixonei por um rapper. Então a gente virou marido e mulher muito rápido. Então não sei se os caras me respeitam porque eu sou a Cíntia, pela seriedade do meu trabalho, ou se eles me respeitam porque eu sou a esposa do Freud. Tipo, tu não mexe com ela. Não mexo com ela, eu te encho de tiro. Ele fala isso sempre. Mas isso é uma coisa complicada para mim porque tem esse sentido, mas ele sempre foi uma pessoa que sempre quis e buscou se desconstruir muito nesse sentido. Então ele vai me empurrando, sabe? Ele fala: "Vai, vai, vai, faz. Se acontece alguma coisa, ele vê que tá acontecendo, ele me deixa resolver primeiro", sabe? Então, tipo assim, eu acho que por mais que eu tenha tido esse boi, né, de ter ali a galera não me desrespeitar por ter ele, eu também ficava muito mal nesse sentido por pensar isso. Falava, Sim. pô, eu tô vivendo um machismo muito claro aqui, eu tô falando que não, mas eu tô, porque ninguém faz nada, porque. Então, pra mim, no começo, eu era muito esse assunto. Hoje, pra mim, eu sou a Cintia Luz, hoje eu sou, assim, uma pessoa que tem seis álbuns já,
Eu construí uma história muito assim na correria, então eu valorizo muito a mulher que eu sou. Então eu acho muito difícil alguém me desestabilizar nesse sentido, sabe? Mas eu vejo também muita coisa, então eu acho que é uma questão de continuar lutando, perseverar na união do feminino como um só, não tipo, ah, você tem que ser assim e você tem que ser assim. Não. Cada uma é do jeito que quer, pensa do jeito que quer, fala sobre o que quer, né? Porque rola muito assim também, né? As meninas falam, nossa, mas você que é mulher falando uma coisa dessa, e você que é mulher questionando o que eu estou falando, sabe? Então, tipo, é difícil. Mas eu acho que a gente vai amadurecendo. Eu me sinto, né, mais madura hoje do que há 4 anos atrás, graças a Deus. Então a gente vai entendendo como se posicionar, sabe? E o meu empoderamento, ele é com amor, tipo, só que também às vezes a gente não tem como ser amorosa, né? A gente tem que meter um chutão na porta mesmo, tem que. Então, eu acho que eu vivo nesse equilíbrio, assim, sabe? Já teve situação que você teve que dar uma. Ai, gente, eu sou muito explosiva, assim, né? Tipo, dentro de mim, eu tento ficar guardando, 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 aí eu explodo. Eu sou esse tipo de pessoa. Isso é um defeito que eu estou até tratando na terapia. Aliás, pai, um beijo. Explodo. Então, antes da Helena, eu era meio doidinha às vezes, quando eu tava muito brava, assim, negócio de bater a porta, de, nossa, de discutir e tal. Aí hoje eu tô tentando me policiar nesse sentido, porque minha filha vai estar dormindo, eu não tenho como sair, meter a porta do guarda-roupa do quarto, não dá mais pra fazer isso, a gente tem que. Entendeu? Mas, assim, eu e o Renato nós somos muito intensos, né, na nossa vida, a gente tá sempre cansado também, na correria, o estresse vem, às vezes rola, entendeu? Aquela treta, aquela gritaria, aí depois a gente fala, calma, vem cá, te amo muito. Mas eu já te dei vez dele ficar assim, olhando pra mim, tipo, meu Deus, sabe? E eu, parecia o Shrek dando a louca. Já aconteceu, mas hoje em dia me converti. Voltei pra igreja, amiga dele. Você voltou pra igreja? Não, é Não? mentira. Mas eu volto sempre para Deus, assim, né? Graças a ele, eu acho que eu consigo sempre voltar para mim, assim. Porque eu acho que independente de onde você nasceu, você vai ter aquilo ali dentro de você como verdade. Eu já fui em todos os tipos de culto, de religiões possíveis, assim. Eu sou uma pessoa que eu tenho sede desse Espírito Santo, assim, dentro de mim, sabe? Dessa coisa gostosa. E aí eu achei em todos os lugares, mas aonde, a hora que o calo aperta, aonde que eu vou, é sempre onde eu aprendi na infância, né? Interessante. Engraçado isso. Eu acho isso muito bonito. Minha mãe, ela é uma mulher muito de fé, assim. Nossa, fé da minha mãe, gente. Vocês podem fazer o que vocês quiserem. Ela lá não abala, não. E aí, por ela ser assim, eu me sinto muito protegida, sabe? E aí, automaticamente, eu já sou assim com a minha filha, porque é o que eu vi que deu certo. Não morri até hoje. Tá tudo bem. De volta para música, você se destacou muito em feat, né? Sim, eu Como adoro. você gosta? Gosto. Eu gosto de dividir a ideia, de dividir a apresentação. Eu adoro. Eu gosto da música solo, mas a maioria das músicas solo que eu tenho são coisas muito assim de dentro, muito introspectivas. Músicas que às vezes eu nem gosto de cantar ao vivo. Eu já vi o Renato Russo falando isso. E eu falei, eu te entendo, meu amigo. Entendeu? Ele fala isso, essa música é triste pra mim, gente. É difícil pra mim cantar ela, eu não gosto. Então, a maioria das minhas músicas solo eram assim. No Ainda é Verão, eu trouxe essas três que eu precisava lançar, assim, na minha vida. Músicas felizes solo, sabe? Pra eu poder cantar tranquila, sozinha. Mas eu gosto de feat, eu acho que é muito divertido. Você troca experiência, porque é um outro artista ali, um outro profissional, outra energia. Eu adoro, adoro, adoro. Você tem, por exemplo, um feat muito sucesso com o Djonga, né? Com o Djonga, eu amo. Nossa, o Djonga, eu mandei essa música pra ele, eu falei, amigo, você topa, você gosta dessa música? E ele me respondeu assim, caraca, essa música tá muito foda. Não, eu vou falar pra caramba, posso? Eu falei, pode. E aí, bicho escreveu, fui sem parar. Eu amei essa música também. Eu tenho feat com o Zeca Baleiro, né, que foi muito importante na minha vida. Sim. Com o Falcão. Que mais, gente? Agora com o Dilsinho. Estamos no Sim. DVD do Dilsinho. A música ficou muito bonita também. Muito feat, assim, que eu não esperava, que mudou minha vida, assim.
O Rael também, esse dia foi uma realização, uma coisa que eu risquei lá do. O Rael é um tremendo popstar, né? Ele é um artista gigante. É. Nossa, independente de qualquer coisa, ele é um músico muito. É um cantor muito, assim, impecável. Eu gosto muito do que ele faz, assim. É Você tá muito. falando do feat com o Falcão, eu achei fantástica a música, assim. Temos quatro músicas agora, no total. Temos a Sexta-feira, temos a Sorria, que é no meu álbum. Temos agora a música do meu EP com a galera da Sony, que é um reggae assim das antigas, muito massa. Vai sair agora em janeiro, inclusive. E tem mais uma música dele, de um projeto dele, que ele me chamou, inclusive, esses dias. Ele falou: "Ah, você grava aqui e tal". Falei: "Bora". Eu e Falcão, a gente já vai fazer um álbum já, eu acho. Que a gente gosta muito de cantar junto. Nossa, deu conexão total, assim. Muito massa. Não, você canta reggae muito bem, assim. Eu Eu acho amo. muito difícil cantar reggae. É. Ah, não sei, eu acho que o reggae é a minha coisa favorita, assim. É a minha música favorita de cantar, de ouvir. A Helena é apaixonada, porque desde que Ah, é? ela nasceu eu coloco Bob, eu coloco todos os Marleys pra ela. E ela gosta muito de Natiruts também, ela ouve os reggae do Brasil. É isso, eu acho que é a minha essência, sabe? Tipo. Você estava falando do que você mandava a letra a ideia pro Djonga, o Djonga falou, pô, vou falar pra caramba e tal. Como é que no teu caso funciona o feat? Você já combina o tema, você manda uma ideia de letra, vocês escrevem juntos, como é que funciona isso? Olha, na verdade, tudo isso que você falou, todas as alternativas É. acima. Porque cada feat é um feat, né? Por exemplo, com o meu marido, o Freud. A gente faz música de madrugada no estúdio, escrevendo e gravando junto. Ele me gravando, eu gravando ele. A gente faz música mandando um pro outro, ele gravando aqui em São Paulo e eu lá em Brasília. Então, aí escreve cada um a sua parte e a gente tenta linkar a ideia com o refrão, assim, por exemplo. E com o Falcão, por exemplo. Ele me mandou todas as músicas prontas, falou: escreve, grava, o que você escrever, que você gravar tá ótimo. Então rola muito isso. Com o Dilsin, por exemplo, eu fui lá e foi diferente. Eu escrevi lá na hora com ele, ele me ajudou nas letras e tal. Isso é muito difícil acontecer também. A pessoa escrever junto, sabe? É só os artistas mais das antigas, ou então a galera mais do clássico, assim, sertanejo. Você estava falando do Renato Russo. E é curioso para mim, assim, com vários artistas de funk e de hip hop, eles sempre citam dois exemplos de letristas, o Renato Russo e o Chorão. É porque E o Charlie eles Brown. são os radicais livres, né? Eu acho assim, o Renato Russo veio muito também do Freud, pra mim. Ele é apaixonado, inclusive o nome dele é Renato por causa disso. E ele me apresentou o mundo Renato Russo. Me apaixonei, assim. Ele é muito genial, né? Ele é muito sincero, muito. Era muito assim. Verdade, assim. E também tinha parte dele de fazer a cena da. Do artístico ali, que era obrigatório na época, Sim. tal. Então a gente aprende muito como artista, né? Com um cara como esse. E Chorão, pô, que falar de Chorão, né? Apesar de hoje em dia ter muita consciência de muitas coisas, né? Ai, várias letras com né? Tipo, uma forma pejorativa da mulher, um desrespeito com a mulher. Mas ele foi um cara que revolucionou, né? O Mano Brown. Ele, tipo, né, enaltece o Chorão como um cara que revolucionou. Então, isso aí é inegável, né? Não tenho o que falar. Mas aí também você não tem que dar E ele era muito linkado com o hip hop também, né? O Sim. Chorão. Gravou ali com a RZO, Ah, o com todo RZO, mundo. a primeira vez que o RZO apareceu com destaque foi no acústico do Charlie Brown Então, Jr. pois Mas aí você, eu não sei, eu fico pensando, às vezes também tem que se dar o desconto fazer uma contextualização, digamos, histórica, né? é. Que ele foi machista numa época que o machismo Isso, eu ia falar era isso até tolerado. agora. Senão, por exemplo, Era a realidade os daquele Racionais momento. fizeram Mulheres Vulgares uma noite nada mais, Exatamente. E fala puta, vadia, não sei o quê. né? É. Desculpa, nem sei se pode falar isso aqui. Desculpa. Pode. Tinha aquela, conhece sua puta de loira de olhos azuis, não é isso? Tem muitas, É. tem muitas. Se a gente pegar aqui, a gente vai pegar vários trechinhos. Só que o que que acontece? Eu, assim, eu me construí como artista, vendo o Chorão cantar. A época era uma coisa que, assim, a gente não entendia
mas a gente aceitava, né? A gente falava assim, beleza. E tinha as mulheres que já eram conscientes, que também já estavam falando disso na época. Mas eu acho que tudo foi acontecendo assim. Ele é um artista que é importante para a música, independente de qualquer coisa. Teve algum outro letrista que te influenciou? Elis Regina, eu sou apaixonada na graciosidade dela, no que ela faz, no jeitão bravo dela, de não dar moral pro povo que oprimia ela, né? Sim. Tipo, apesar de ter sido obrigada a muita coisa, como mulheres naquela época. E eu gosto muito da Rita Lee, eu gosto muito da Maria Bethânia. Eu acho que muito da minha formação vocal também vem de ouvir muito Rihanna, essas artistas pop, tipo a Selena Gomez. Eu ouvia tudo isso na minha adolescência. Eu acho que isso também me formou como artista, como, né? E eu acho que assim, a música brasileira no geral, eu gosto muito da música brasileira, assim, muito. Nossa, Caetano Veloso, Milton Nascimento, tipo, eu choro, eu chego a chorar, porque eu não tive acesso a isso na minha vida, sabe? Então quando eu ouço a grandiosidade do negócio, eu fico. Eu gosto muito do MPB. Como assim? Você não escutava? Por Não. causa do. Não escutava, não tinha na minha casa, não tinha, não podia botar na rádio. Imagina, aquela época, gente, a gente não tinha onde ouvir as coisas facilmente. Você tinha que baixar no É. computador. E aí meu pai via tudo que a gente baixava. Ele falava que não podia, que ou você adora a Deus ou você adora o diabo. Que se a música não tá falando de Deus, não tá adorando a Deus. Então ele falava, não vou deixar você adorar o diabo dentro da minha casa. Loucura, mano. Inclusive, quando eu comecei a escrever letras que não falavam de Deus, falava, ai, o meu amor. Aí ele ficava assim, mas e aí, cadê Deus nisso? Aí eu falava, não, pai, mas é uma música minha, tal. Ele, não, se não tiver Deus, eu não vou ouvir. Falava assim, sabe? Isso me marcou muito, porque eu sentia muita raiva disso. Eu falava, como que não tem? E aí, anos depois, eu levei ele e minha mãe pra Fortaleza comigo, num show. Primeira vez que eles iam me ver cantando ao vivo na Sei. vida, e eu já era, sentia luz já. E aí, o show tava lotado. Eu tinha acabado de lançar meu primeiro álbum, tava uma loucura assim. E aí, a hora que eu entrei no palco, comecei assim, cantar, tava a galera gritando muito. Eu olhei, os dois estavam chorando muito. Aí eu, ai, que saco, né? Tipo, gente, essa história toda vez é emocionante, chora. Aí eu, assim, nossa, sem paciência. Aí quando eu fui lá falar com eles, abracei, aí vocês gostaram? Aí todo mundo assim, gritando. Ele, nossa, eu queria te pedir perdão. Eu nunca vi tanto amor dentro da igreja igual eu vi hoje no seu show. Pô, que Eu nunca vi fantástica, né? tanto Deus dentro de você igual eu te vi hoje no palco e tal. E aí isso encerrou esse ciclo, sabe? De tipo. Tem Deus no que eu faço, porque o Deus, ele é a natureza, e a música é Deus, tá ligado? Também, então você sente o que que você sente escutando as suas músicas favoritas? Você não consegue descrever. É. Não dá, ah, tô alegre. Não é alegria, é tipo uma extrema sensação que não dá para sentir, não dá para decifrar. Então eu acho que isso é Deus também, sabe? Na vida do ser humano, assim. Agora, eu fico imaginando, por exemplo, a primeira vez que você ouviu o Milton Nascimento. Que deve Chocante. ser uma coisa de. Foi na vitrola ainda. É! No Você ouve e disco. fala assim: o que é isso? Eu lembro que. Eu fui Ele escutar. ainda é. Eu acho que ele é o mais pesado, assim, no É. sentido de sentimento, né? Sim, Fica não. aquela sensação de A dor, voz assim, dele é no peito da gente. indescritível, né? É. E eu falei, pô, por que que eu não posso ouvir isso, gente? Sabe? Ô, Chico Buarque lá, aquelas músicas, assim, né? Com toda aquela agressividade, ainda uma beleza, uma coisa tão linda. Então eu gostei muito do MPB porque eu me sentia muito burra musicalmente, sendo brasileira, sem conhecer a música brasileira, sabe? E aí eu fui atrás disso, então eu me apaixonei. Por isso que a Elis Regina é uma referência para mim, porque ela estourou por causa dos shows dela, Sim. sabe? E eu, assim, show é a coisa mais especial para mim, foi onde a minha carreira aconteceu. Enfim. Ai, desculpa, falo muito. Perdão. Só falando em show, eu lembro uma história ótima dela. Já que a gente já falou palavrão, então já tá liberado. Que Ai, ela tava acabando o show e ela tava apresentando a banda, assim, né? ó. Ah. Isso que me contou foi Ivan Lins, inclusive. Ela falou, fulano Olha. na guitarra e tudo, né? Ciclano no baixo, Sim, que no clássico. bateria. Eu amo isso. É, Eu então. faço isso Aí demais. nos teclados, né, na direção musical, meu companheiro César Camargo Mariano, tal, e todo mundo aplaudindo. Aí ela volta, pega o microfone e diz assim: Bom, eu queria avisar também que é a última vez que esses filhos da puta vão tocar comigo, tá todo mundo na rua amanhã.
Aí a plateia, parada, assim, ela bota uma coisa assim, inclusive o pianista. Ela é louca, ela é porra louca, eu amo. Ela era, tipo, uma referência de autenticidade, sabe? Tipo, ah, ela odiava, tipo, que as pessoas faziam tudo a mesma música. Eu acho que ela deve estar se revirando no tom, hoje em dia. Porque tudo se tornou muito eletrônico, né? Muito beat mesmo. O orgânico hoje não existe mais. Assim. Você assistiu a entrevista? Tem uma entrevista famosa dela na... A última entrevista que ela dá. Sim. Tem trechos no meu álbum dessa. Que o Renato Teixeira agradece por ela ter gravado Romaria. Essa entrevista é fantástica. Eu acho que sim. Eu acho que é dela que eu tenho os trechos. Mas eu acho que eu vi por trechos. A gente dá o tiro, mas quem acerta é Deus. Eu acho que é exatamente esse trecho. É fantástica essa entrevista. Caraca, não, ela é muito certeira, né? Ela fala tudo em metáfora, tudo em, né? Tipo, misteriosa, assim. Apesar de não ter, assim... Eu não vejo muito ela... Ai, não, não vou nem falar isso, deixa pra lá. Tá bom, então. Besteira. Agora, você tava falando... Pô, se seus pais encrencavam com Milton Nascimento, um dia que você tocasse um disco da Clara Nunes em casa, você ia ser excomungada. Não, né? e também, de toda forma, eles também não conheciam. Sei. Entendeu? Eu poderia colocar a Clara Nunes, poderia colocar qualquer Porque pessoa. Porque a Clara é do candomblé, assim, né? Tinha já é uma questão mais... eles ficam chocados. Mas, eu acho que hoje se desconstruiu tudo, assim. Eu acho que a minha mãe, principalmente, como pós-graduada agora, que linda, em psicologia. Ah, que legal. Ela se tornou uma mulher muito esclarecida, sabe? A minha mãe, ela vinha de uma cultura, assim, né? Ela casou pra fugir de casa, pai bebia muito, mãe... Então, assim, minha mãe, ela casou com 17 anos, com 22 ela já tinha 3 filhos e viveu a vida cuidando de filho e trabalhando e correndo pra pagar conta. Quando a minha mãe teve a oportunidade de estudar, fazer a faculdade dela e tal, ela começou a ver tudo que ela tinha perdido e também tem inconscientemente tentado tirar da gente, porque Sim. eles tinham medo, né, da gente, né, se perder por aí. Mas graças a Deus eu me perdi sim por aí, mas foi pra dar a casa dela, foi pra, né, ter minha família hoje, minha casa. Então eu acho que hoje tudo tá realmente claro na cabeça dela, né? Tipo, muita coisa era sim. Do casamento dela também, que oprimia ela demais. Hoje meus pais, né, se divorciaram, minha mãe foi viver a vida dela e ela tá uma nova mulher, assim. Tipo, eu falo, gente, quem é essa garota? Essa garotinha? Eu amo. De volta pro Ainda é Verão, você tocou num ponto que eu queria comentar sobre esse disco. Você tava falando de excesso de beat, né? E é um disco em que você privilegiou a melodia. A gente tem beat e tal, mas você privilegiou a melodia. Você tem pontos melódicos muito interessantes, você tem uma influência muito forte da música negra norte-americana nesse teu disco. Eu acho que são os produtores que vão trazendo isso e a gente vai se misturando, né? Eu acho que esse EP, ele veio com uma mistura da minha necessidade também de compor. Porque eu fiquei a minha gravidez toda com aquela insegurança, com aquele medo, né? Tipo, não me sentindo artista. Essas 3 faixas que vieram inéditas, elas vieram nesse momento de... Que eu tava desafogando, assim, sabe? Que eu tava me lembrando de quem eu era. Então, assim, o Kevin, por exemplo, ele é um menino muito dessa coisa que você falou, do sambão. Sim. Ele traz essa característica, assim, né? Do orgânico. Ele bota as guitarras, os teclados e tal. E eu produzi também com o Santzu, que é o trap encrostado nele, assim. Então, teve uma mistura muito grande musical. Só que não me incomodou pelo fato de ter sido... exatamente uma mistura, sabe? Houve um equilíbrio ali. Eu tenho aquela autotune na voz, eu tenho aquela coisa, mas com a minha essência, sabe? Sim. Tipo, eu acho que a gente conseguiu trazer isso um pouco. É, você tem uma riqueza melódica nesse disco. Eu sou... Meu celular, eu só gravo melodia, assim, ó. Pego, gravo a melodia e depois a música vem, sabe? Sério. Eu acho que isso vem também do músico de igreja, sabe? Sério? A gente se forma com a melodia, né? É o nosso meio de invocação, né? Daquela presença, assim. Então, é meio...
Todo mundo entra nessa brisa da melodia, Você assim. traz um pouco da música da igreja quando você faz? Eu acho que eu trago um pouco de Deus, assim. Principalmente quando eu tive a minha filha. Eu, por eu ter nascido surda. Eu, por eu ter vivido várias coisas, assim, muito pesadas. Eu não tenho como não acreditar em Deus. Eu acho que minha vida ia ser muito triste se eu não acreditasse em Deus, assim. Me Se não conta um tiver pouco, algo maior que eu, você não é nasceu possível. surda? Nasci surda, completamente. Eu Completamente. não, meus tímpanos, eles eram, tipo, só umas membraninhas, assim, bem. Eu não escutava nada, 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 nada. Meu ouvido, minha mãe falou que só tinha uma secreção, assim, e tal. E ela chamava, chamava. Eu até com 2 anos, eu não escutava nada. E aí, a fé da minha mãe, como eu te falei, que é gigantesca, a bicha foi com oração, me levou na igreja, não sei quem orou por mim. E aí, em uma semana, eu tava escutando uma coisa desse nível, assim. Chegou lá no médico, tava tudo normal. Minha mãe, tudo normal, não vai precisar operar. E aí, eu sou assim hoje, normal. Meu, que incrível. Eu te perguntei essa Não é coisa nem que da. eu era surda, né? Eu não tinha o tímpano formado, assim. Sei. Não, eu te perguntei essa questão da música religiosa, porque recentemente eu tava falando com o Carlinhos Brown, e ele tava falando daquela canção que ele fez com a Timbalada, que é a Água Mineral. E aí e o Brown falou que uma vez um cara da igreja falou assim: mas se você perceber o finalzinho da Água Mineral, que tem o quê? 2 minutos, não sei tanto, você ouve um glória, glória, aleluia. Sério? Assim, você tem um fiapo de melodia que lembra glória, glória, aleluia. E aí o Brown falou: porque a minha família é uma família de protestantes. É porque aleluia, na verdade, é uma exaltação, né? Então, tipo, você pode usar aleluia, gente. Estamos aqui, Não, é o tipo. famoso glória, glória, aleluia. Ele falou assim, não, porque ele falou, nem eu tinha percebido nisso. Olha pra você ver. Não, o Brau gravei com ele também, te falei. A gente Não? gravou agora uma música, eu, ele e o Pablo Bispo. Fiquei emocionadíssima também. Ele é encantador, né? Tipo, é conhecimento assim. Adoro. É incrível como a música no Brown é algo que jorra, né? Já é dele, né? Um negócio bem sozinho, assim. Então, isso também sobre essa cultura afro, né? O Renato, ele me traz muita consciência sobre. Igual você falou, ah, você sendo uma mulher branca no rap. Pra mim, isso é um contexto de consciência diária, né? Tipo, eu me coloco no meu lugar sempre, né? De privilegiada que sou, porém. Eu me coloco num lugar de um privilégio agora consciente, né? Que é onde eu tento fazer disso conhecimento para os outros ou posturas diferentes, né, em mim. Então, eu acho que muito da minha música que tem essa mistura é assim, por exemplo, os músicos que trabalham comigo, os produtores. O cara traz, tipo assim, a essência da cultura dele, ele não tá nem aí se eu sou branco ou não, porque ele tá vendo que eu tô com o coração ali, sabe? Eu acho que é meio isso. Já foi 45. 45, tá. Oh, 45 minutos Ai, eu bate-papo. falo muito, Quem desculpa, eu diria? preciso melhorar, gente. Não, pelo contrário, a gente gosta. Agora você tava falando do Pablo Bispo, que música é essa? Brown e Pablo Bispo. Pablo Ai. Bispo é um belíssimo compositor também, né? E ele é maravilhoso comigo também. Ele me mandou, falou, eu e Carlinhos queremos você nessa música. Aí eu escrevi, eu tava grávida também, inclusive. Eu falei, gente, eu não sei escrever mais. Mas aí o dia que eu fui para fazer essa música, fluiu, foi maravilhoso. E aí eu mandei para eles ficaram amarradões, assim, falou, ficou linda. Só que ela ainda, eu não tenho nem como falar muito sobre ela, Sei. porque é um projeto do Pablo que vai sair. Inclusive, a gente vai ter clipe e tal. Esse ano vai vir o meu álbum, maior álbum que eu já fiz. Vão ter vários feats, vão ter várias músicas solo, músicas trabalhadas, elaboradas, assim, que eu tô agora vivendo esse disco de toda a alma, assim. Mais do que qualquer outro, porque agora eu tenho mais maturidade, mais consciência, enfim. E aí é um álbum de 12 faixas, é o maior que eu fiz até agora. Ele vai vir depois desse EP que eu lancei com a Sony. Agora em janeiro. E é isso. O que eu posso dizer é que ele é um álbum que mistura um pouquinho do rap, mas ele mistura essa coisa do eletrônico, o reggae, essa coisa que, tipo assim, eu sempre deixo de colocar nos meus álbuns por ficar me cobrando de ser orgânico, de ser orgânico. Dessa vez eu vou
mostrar um pouco da Cintia no trap também. Vai acontecer. É algo que você escuta, trap? Eu escuto algumas coisas. Eu escuto mais pela... Acho que pela bagagem, porque trap é uma coisa muito nova. É algo muito novo pra mim. Mas como meu marido faz isso na essência do trabalho dele, eu acabo aprendendo ali, né? A gente grava junto os traps dele também, eu participo. Então isso me trouxe um novo conhecimento, assim, da minha arte. De que eu posso fazer de uma forma... do meu jeito, mas ter também essa ref ali, sabe? O trap hoje tá até um pouco mais pop, né? É que o circuito, é o meu circuito, né? É onde eu faço shows. Sim. Não tem como eu deixar o trap de lado no meu trabalho. Eu preciso, tipo, ter o conhecimento sobre, trazer ele um pouco. Porque os festivais que a gente toca, a gente tem os festivais de música brasileira que a gente transita, mas a maioria é o circuito do rap. Então, a galera quer ouvir o trap também, né? A gente dá o que o público tá pedindo também. Como diria o Jimmy Cliff, né? Já que você ouve muito reggae, o Jimmy Cliff tem give the people what they want. Né? What they want. Né? Dê ao povo o que o povo quer. É isso. E a gente tenta fazer isso como artista, que eu acho que é o nosso trabalho também, né? Tipo, não é a nossa obrigação, mas... Eu gosto de agradar o meu público, de saber o que eles gostam de ver eu fazer, sabe? Sim. Eu acho massa isso, essa conexão, assim. É isso. A gente acabou de assistir a entrevista com Cintia Luz, que desde já ganhou um fã muito fiel. Obrigado, Cintia. Obrigada, eu amei também. Boa. Obrigada mesmo. Já aprendi várias coisas aqui, gente, ó. Você fica de olho nesse homem, que é muito conhecimento aqui, entendeu? Obrigado pela audiência. Beijo. Conversa de música com o Sérgio Martins.